Seja muito bem-vindo a mais um review. Hoje é dia, ó, de unboxing. Vamos abrir a caixa de junho deste ano de 2022 e você vai ver o livro sensacional que os nossos assinantes receberam. Então fica aí para conhecer o conteúdo dessa caixa depois da nossa vinheta. Bem, vamos então fazer um unboxing da caixa de junho do review. Eu quero lembrar, antes de mostrar o conteúdo para você, que o link para você se tornar assinante do review e receber esses livros com conteúdo excelente, livros, né, com publicação, você vai ver daqui a pouco, com capa e capa dura, para você receber essas coisas de qualidade na sua casa, sem frete, só pelo preço mesmo da assinatura, ó. Os links estão aqui embaixo, tá bom? Então vamos para a caixa agora de junho. E eu vou começar mostrando a revistinha Teologia e Cultura do Instituto Schaefer, que sempre vem dentro da caixa do review. E aqui, gente, nós temos artigos sempre muito interessantes. Vou dar essa dica: se você é assinante, não jogue isso aqui fora, ou não guarde e nunca leia. Aqui tem gente de qualidade, de conteúdo, escrevendo coisa muito boa. Por exemplo, nós temos um artigo principal muito interessante de Igor Sabino, cara que manja muito aí das questões internacionais e de conflitos ali, Israel, Palestina e o que envolve essa situação. E ele escreveu aqui sobre Abraão, Ismael, Isaac, Israel e a Palestina, né? Abraão, Ismael, Isaac, Israel e a Palestina. Que legal. Ok? Já dei uma olhada aqui, é um artigo muito interessante. Eu escrevi também, este mês tem um textinho meu aqui, ó. Os territórios da ciência e da religião. Escrevi um pouquinho aí sobre o conflito histórico, ou o mito do conflito histórico entre ciência e religião. Tá bem interessante. Nós temos Matheus Fernandes, Cris Corrêa, Marcos Paulo Novaes, Bela Torres Gundins e Sara de Paula também escrevendo aqui, tá bom? Então, ó, conteúdo muito bom de artigos para você ler. E agora vamos ao livro que é, ó, gente, obra de arte. Eu estou falando de A Morte da Morte na Morte de Cristo. Que livraço que nós temos aqui do espetacular John Owen, do puritano John Owen. Deixa eu primeiro mostrar esse livro aqui, ó. Capa dura, olha como ele tá bonito. Olha isso. Olha o trabalho gráfico aí desse livro, sensacional. E por dentro também ele está espetacular. Nós temos aqui, ó, introdução sobre John Owen, na própria capa aqui, no verso da capa. Nós temos aqui no final também falando sobre os puritanos. Tá muito bom essa edição de luxo aqui, muito boa, incrível, muito bonito. Muito bem, que livro é esse? Que conteúdo é esse? John Owen é considerado por muitos o grande puritano, o principal teólogo puritano da história do movimento puritano. Ele nasceu em 1616 e viveu aí neste período e foi um homem de uma escrita, ó, vasta e profunda. É, muitos o consideram, inclusive, um dos grandes teólogos reformados de toda a história. Ok? Este é John Owen, um homem que você pode ler tudo o que ele escreveu, e eu tenho certeza que você vai ser edificado. Ok? Então, vamos lá. A Morte da Morte na Morte de Cristo é um livro que trata sobre a expiação, certo? Sobre o propósito, o significado, o alcance da obra da morte de Jesus Cristo. Inclusive, o título, ele já fala sobre isso. A Morte da Morte na Morte de Cristo. E o John Owen está colocando aqui como a morte de Jesus tendo um poder, né, definido de alcançar aquilo que ela quer alcançar. E aqui nas palavras dele, a morte da morte, certo? Nós temos uma boa introdução aqui de Singular Flag, olha aí meu inglês falhando, vou nem cortar isso, de Singular Ferguson, e ele explica muito bem do que se trata este livro. E o ponto central dessa obra é a doutrina calvinista da expiação limitada ou definida. A ideia de que Cristo não morreu
por todos, sem garantir a salvação de ninguém, mas morreu pelos seus eleitos, garantindo a salvação deles, né? De forma em que a expiação tem um público definido e tem um propósito que é alcançado pela própria morte de Cristo. Não só de abrir uma possibilidade, mas de realmente salvar. Então, os calvinistas creem nisso, eu creio nisso, né? Esse é talvez aí das doutrinas da graça, dos cinco pontos do calvinismo mais controverso, e é o ponto que John Owen quer defender nesta obra. Inclusive, essa é uma obra polêmica, é uma obra de debate, e aqui então ele vai, né, também a mostrar o erro, porque para ele está errado, né, dos seus adversários teológicos. Certo? Então, esse é um livro onde você vai encontrar uma defesa desta doutrina. E eu queria pegar aqui apenas um trecho que o Ferguson escreveu sobre o livro e ler aqui para você entender, tá, o propósito desta obra e para que o John Owen a escreveu. Certo? Então, vamos lá. Ele diz aqui na página 16. Owen salientou o fato de que a visão de que a morte de Cristo torna a expiação possível para todos, mas garante-a para ninguém, significa, inevitavelmente, não só que a morte de Cristo não assegurou a salvação de ninguém, mas também, para Owen, o impensável que o Deus Trino poderia envolver-se na dispendiosa obra de redenção no sacrifício de Jesus Cristo e, no entanto, possivelmente ninguém jamais ser salvo pelo seu precioso sangue. Pelo contrário, ele argumentou que se Cristo, na sua morte, realmente expiou pelos pecados de alguém, a salvação dessa pessoa está assegurada. É, ele argumenta, contrário às Escrituras, à natureza da expiação e à nítida teologia, que Cristo morreu para tornar a salvação possível, mas não para torná-la real, e que poderia ter morrido por todos, e, no entanto, nunca ser verdade que ele verá o fruto do penoso trabalho de sua alma e ficará satisfeita na medida em que muitos pelos quais ele experimentou tal angústia de alma podem nunca ser salvas. A opinião defendida por Owen é frequentemente chamada de expiação limitada. Tá? Então, esta é uma obra aqui de peso, uma das principais obras da teologia calvinista histórica, principalmente sobre a expiação de Jesus, talvez a principal obra reformada de peso histórico sobre a expiação de Jesus. Né? E nós temos isso aqui, né, pela editora 2Ds de Teologia, pelo review, sendo enviado para você nessa edição maravilhosa. Sentiu o peso dessa obra? Mesmo você não concordando, aqui está uma obra de referência para você ler e entender a posição de Owen e da maioria dos calvinistas. Tá bom? Então, é isso. Esses são os conteúdos da Caixa de Junho, coisa de alta qualidade. Se você ainda não é assinante, os links estão aqui embaixo para você assinar o review. Não se esquece também de dar um like, se inscrever aqui no canal e comentar a tua opinião sobre esse livro, sobre John Owen, sobre o que você quiser comentar aqui nos comentários. Bom, nós te vemos, então, no próximo vídeo. Que Deus te abençoe, que Deus abençoe as tuas leituras. Valeu!